Connery e Robert Shaw em Robbie e Marian. Também estrelando Nico Williamson. Elliot, Kenneth Baig, Ronnie Barker e Ian Holm. Aisha Harris. Distribuição Columbia Pictures Television. Versão brasileira, Herbert Richards. Agora! Vê alguma coisa? Acha que está deserto? Se foram embora com o tesouro, Ricardo não ficará contente. Se é que havia um tesouro. Mais uma vez. Olhe. Pare de atirar! Eu falo pelo rei Ricardo, coração de leão, rei da Inglaterra. Senhor de metade da França e dominador desta região. Estou aqui em cima falando por mim mesmo. Onde estão seus soldados? Partiram. E o Lorde Cheluz, onde está? Ele se foi também. Veja se ele sabe do tesouro. Me deixou aqui só com as mulheres e as crianças, mas não temos armas. Aqui estou só com a metade de um olho juntando flechas. E acha que tenho um arco para dispará-las? Meu rei, acha que seu senhor escondeu um tesouro dele? Tive ordens de pegá-lo. Ah, deve ser o tesouro que o povo diz que foi achado por John, o agricultor. Uma grande estátua de ouro de quase um metro, não é? É essa mesmo. Bem, estava com ele quando encontrou essa coisa. Nós achamos uma pedra. Vamos lutar por uma pedra? Vocês querem ver? Está lá no campo de Nabos. Não conseguimos levantá-la, portanto a deixamos lá. E tudo que tenho a dizer é que se houver uma luta, eu estarei sozinho. Portanto, vem me pegar. Você é um velho louco. E agora? Eu quero dar essa pedra a Ricardo. Vamos procurar o campo de Nabos. John. Que espécie de cerco é este? Onde está o senhor de Chaluz e onde está o meu tesouro? Sumiu. Meu tesouro? Sumiu? Bem, o Lorde se foi. Seu tesouro nunca existiu. Uma estátua de ouro de quase um metro? Eu a quero. Capitão? Sim, majestade. Eu lhe ordenei que tomasse este castelo. Sim, majestade. Então, tome. Conquiste-o e pegue minha estátua. Eles se rendem. E sua estátua é uma rocha. Eu dei uma ordem. Não existe tesouro. Obedeça. Não há soldados lá dentro. Apenas algumas crianças e um velho maluco. E o que é isso para mim? Deve significar alguma coisa. Isso é desaprovação, Robin.
Eu estou errado. Eu o tenho seguido há 20 anos. Lutei pelo senhor nas cruzadas, lutei pelo senhor aqui na França. Me mostre um soldado e eu lutarei agora mesmo. Mas não vou assassinar crianças por uma peça de ouro que nunca existiu. Eu lhe ordenei. Estou mandando você. Faça você! É um maldito sanguinário e vai gostar! Mas é claro que eu farei. Comandante! Sim, majestade! Prenda esses dois, tranque-os, colocarei suas cabeças nas estacas. Eu quero essas muralhas no chão e cada cabeça cortada! Coração de leão! Coração de leão! Você é um porco! Meu Deus! Então, era só uma pedra. Este é um cirurgião barbeiro? Sim, majestade. Acompanhe seus homens, senhor. Eu só cuido deles. E com muito sucesso. Sim, senhor. Como estão John e Robin? Sob guarda. Estão a caminho de Chalus. Muito bem, muito bem. Bem, vamos logo, vamos logo. O paciente está frio, o médico suando. Vai ser difícil tirar a flecha, senhor. Bem, assim seu trabalho será compensador. Bem, você ouviu, comandante. Eu o mandei atacar. Ele disse não. Eu devia matá-lo por isso. E vai? Eu não sei, eu sou volúvel. Dependerá do estado de espírito. Eu matei todos eles esta tarde, todos menos o velho. O deixei ir. Gostei do olho dele. Mas, Robin, somos amigos há 30 anos, sabia? Eu o conheci em Nottingham, perto de Sherwood, a primeira vez. Precisava de homens para as cruzadas. Robin foi o melhor que eu já conheci. Ora, vamos logo com isso. Vou morrer de velho tão devagar assim. E assim partimos para nossos grandes feitos. Chefiamos 3 mil homens à Terra Santa e voltamos num barco com apenas 50. Não era bem o que pretendíamos. Oh, Deus. Eu faço o que tem que ser feito. Não tenho escolha. Mas Robin julga a mim. Ele sempre faz isto. Camponês maldito. Julgar um rei. Oh. Açougueiro. Eu vou lhe mostrar como se faz isto. É sangue real. Lembre-se. Está frio. Não, gosto da escuridão. Comandante, quanto tempo até a cidade de Chalus? Meia légua? É, senhor. Um bom descanso. E depois eu cuidarei de John e Robin. E você teria feito o quê? Diga-me. Mataria aquele velho? As mulheres? Mataria as crianças? O quê? Ora, você não a salvou, não foi? Estão todas mortas. E nós aqui? Eu não forcei você a vir comigo. Você olhou para mim. Você concordou. Mas agora, o que quer que eu faça? Eu não sei. O que foi que arrumei para nós? Podia ter falado com o Ricardo. Devia ter tentado. Mas ele é um sanguinário maldito. E nós somos melhores, servimos a ele. Ele é nosso rei. Pensei que fosse um grande rei. Quando estávamos em Sherwood, roubando abadias, dando moedas ao povo, não parecia muito comparado ao salvamento da Terra Santa. Como consegue comer, hein? Estou com fome.
Dizem que chegar aos 40 é uma boa vida. Nós já passamos e olhe para nós. Meu pobre pai e todos os meus antepassados viviam em Varsnave. Mas eu só conheci uma pequena cidade. Eu já conheci um rei. Viajei pela metade do mundo, vi Jerusalém. Areias voaçavam e as muralhas estavam a quilômetros. Mas eu acho que eu tive uma boa vida. Será que Ricardo vai nos matar? Eu não o conheço mais. Não conheço a sua pessoa. Bem, se morrermos, morremos. Esse é o seu conceito de morte? Eu sei lá. Eu não estou muito preocupado com isso. Bem, uma coisa eu garanto. Não morrerei facilmente. Vem cá. Vamos, abaixe-se. Se eu não tivesse conhecido você, quanta coisa eu teria perdido. O rei vai recebê-los agora. Venham. Majestade. Estamos comemorando a nossa morte. Eu sempre quis passar para um estágio superior, mas o meu médico... Sujeito engraçado, meu médico, eu já mandei enforcá-lo. Me pareceu uma troca justa. Vinho! Um balde de vinho. Mas você não é para ser enforcado. Você para ser retalhado. Eu teria feito antes só por isso. Isso é tudo, Majestade? Tudo! Para o inferno com essa! Tudo acabou. Tudo acabou. Meu pai me amaldiçoou ao morrer. Eu o matei e ele ficou ressentido. Ele teria adorado tudo isto. Eu disse... um balde. Majestade. Um balde! John será o próximo rei. Você se lembra de John? John Lackland, como ele era chamado. Pegou todas as terras. Deus, por que eu não tive filhos? Jamais me importei com a Inglaterra. Nunca me importei mesmo. Nem mesmo com meu cadáver. Estou me prendendo aqui na França. Por meu pai! Me peça alguma coisa. Nada, Majestade. Oh! Se recusa. Está amuado. Ele dá a vida por seu Ricardo, mas se lamenta. Você não sabe o que é sentir pena. Eu fui um rei. Minha mãe vai fazer 80 anos, a maldita. Mandei buscá-la. Acha que ela virá? Majestade. Gentil amiga, é a morte.
Eu procurei me entender com você durante todo este tempo. Peça alguma coisa, diabo! Tarde demais. Não resta mais nada. Ainda resta sua vida. Você me toma por igual. Sempre fez isso. Ainda vou cortá-lo, camponês maldito. Minha espada! Enquanto eu ainda sou o rei da Inglaterra! Ricardo. Ricardo, sou eu. Eu sei que é você. Não conseguiu me deixar. Está livre de mim. Eu o deixarei ir. O que vai fazer sem mim agora? Alegre, Robin. Agora que estou morto. E agora? Nós o vimos morrer. Ele nos viu lá. Dispensou-nos de seu funeral. Para onde iremos? Em que direção? Norte. Por quê? A Inglaterra fica lá. Vamos para casa, John. Vamos. Espinhos crescem em 20 anos. Eu conheço esta floresta.
É um bom lugar para passar a noite. E eu vou atravessar. O que é aquilo? Um gamo? Caça. Alguém nos viu. Vamos. Eu estou vendo. Eu não vejo nem você. É o topo de minha árvore. Eu lhe disse que o caminho era este. Não sobrou nada. E o que pensou que ia encontrar? Não sei, eu nunca imaginei. Velho. Robin. Sou eu, Freitag. Freitag, o Will. Will? Robin, você voltou para casa. Você voltou. And evil Prince John took one look at his sword and fled to his castle and prayed to the Lord. Follow him, bloody and brave. I'll follow bold Robin from here to the grave. Nos transformaram em heróis, John. Will, foi você mesmo que compôs? Estas canções eu não sei de onde elas vêm, mas já ouvi por toda parte. Nós as levamos de cidade em cidade. E o que fazem para ganhar a vida? Enquanto ouço confissões, ele rouba os cavalos. E em todos os lugares onde estamos, querem ouvir tudo sobre o que você fez. Mas não fizemos nada. Eu sei disso. Acho que amanhã eu vou a Barnsdale para ver meu pai. Ele morreu, John, há muito tempo. Ele não me reconheceria mesmo. O que aconteceu aqui depois que partimos? A Marian, ela ainda está viva? Há pouco nós passamos por Nottingham. Ela mora perto de Kirkley, não é longe. Moça adorável. Há muito eu não penso nela. O que aconteceu com o xerife? Oh, ele ainda governa o condado. É tão poderoso quanto antes. Que belos tempos aqueles. E quanto aos outros, o resto da turma? Oh, morreram ou foram embora. Quando as cruzadas acabaram, sabíamos que você iria voltar. Como não voltou, demos você por morto. Como Ricardo? Sim, Ricardo. Isto é, Rei John, ele deve estar louco. Até sua própria família se virou contra ele. O reino está se desfazendo. A rainha só tem 12 anos de idade e dizem que o dia inteiro ele não deixa um minuto. E sabe que ele está em luta com o Papa? Não pode ouvir missa, nem tomar comunhão em parte alguma da Inglaterra. Eu sei que se existe momento para nós é agora. Todos o seguiriam, Rob. O povo, eles viriam a você se o chamasse. Para lutar com o rei? Não. Ora, por que foi que você voltou? Não para lutar. Cante outra canção, Will. Uma de coisas verdadeiras. Sobre Marian. Sobre Marian. Marian. Robin. Mesmo agora seria muito bom, hein, Robin? Não na minha idade. Ah!
Muito bem, muito bem. Vocês dois aí. A seus postos agora. Ai, meus braços já estão cansados. Seu Molenga, levante-se daí, vamos. Eles nunca aprendem. Estou cansado. Não, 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 assim não. Jogue o peso do corpo para trás. Parem! Lutarei com dois de uma vez. O resto, preste atenção. Você e você. Alguma pergunta? Tirem essa corda daí. Xerife, excelência. Sim, meu senhor. É hora de partir. Cyrano-Off. Em meus domínios, nunca ordene, sempre peça. O que você tem, agricultor? Um ovo? Põe aqui. Qual é seu imposto? Tudo que tem. Ah, é uma galinha. Eles estão pegando tudo. Ela disse que não podia mais, Paco. Não discuta comigo. Vai pagar seu imposto como qualquer outra pessoa. Ei, ele pegou um ovo. Não pode fazer isso. E o que eu vou fazer agora? Não é mais uma dúzia? O que eu vou fazer? De onde ele acha que eu vou conseguir mais ovos, hein? Nós não vamos para Nottingham. Achei melhor passarmos por Kirkley primeiro. Mas a cidade de Kirkley é daquele lado. Sim, mas Mary está lá. Ela está lá? Ah, sim. Essa é a abadia de Kirkley? Sim, eu sei que é. O que é que ela está fazendo lá? Ah, ela mora lá há 18 anos ou mais. Uma freira? Não pode ser. Não a minha Marian. Você vai ver. Não saberei o que dizer a ela, não saberei. Ela pensará em alguma coisa. Isso vai aliviar a dor. Olá, do convento! É. Com licença. É o xerife, eu terei um dia cheio. Olá. John, entre você. Eu nunca disse adeus, ela pode estar zangada. Ou melhor... deixemos para outro dia. Você aí. O que você quer? Aqui é a abadia de Kirkley. É isso mesmo, eu sou a abadesa. Quem é você? Meu Deus, é Mary. Robin. Mary, o que está fazendo nessa fantasia? Vivo com ela. Oh, eu voltei para você, Marian. As guerras terminaram. Eu estou aqui. Agora sou Madre Janet e você pode marchar de volta para Jerusalém. Está com raiva? Não com você. Há 20 anos que não penso em você. Ah, então me dê um sorriso. Me convide para entrar. Volte amanhã. Eu terei partido. O xerife vem me buscar. Eu vou para a prisão.
Para a prisão? Maria, o que disse? Diabo de homem. Madre Janet, logo virão me buscar. Mas não precisa ter medo do xerife, é livre para continuar. Mas é que... Nada de serviço religioso, mas deve ajudar os que chegarem o melhor possível. Maria. Maria. Maria, o que houve? Me explique. Eu não tenho tempo. Por que o xerife virá? O que você fez? Trabalho de Deus, é o que eu faço agora. Se está em perigo, eu posso salvá-la. Não precisa me salvar de nada. Eu não quero você, Rob. Mas já tem a mim. E eu gosto de sua aparência. É mais do que eu diria de você. Então este é seu quarto, hein? Pensei que conhecia você. O que aconteceu com você? Coisas boas. Trabalho muito. Estudei as ervas e os remédios. Planto os campos, adoro minha vida e não vou deixar tudo quando o xerife chegar, porque... Por que é que ele vem? Porque sou a abadesa. E todo o alto clero foi expulso da Inglaterra pelo rei. Eu não vou, eu quero ficar. Quando o xerife chegar, vai me encontrar fazendo o que faço. E vai deixar que ele leve você? Tenho Deus comigo. Ele estava conosco nas cruzadas, não adiantou nada. Robin, cavaleiros. Espera aqui. Mas a vida é minha, Robin. Você é uma tola. Muito bem, quantos? Seis. Gosto desse número. Senhor xerife? Robin? Ainda não morreu. Não foi porque não quis. Mas o senhor parece bem, considerando em geral... Como foram as cruzadas? Uma decepção. Depois de todos esses anos, olhe para nós. Eu não passo de um simples capitão. E o senhor ainda é o xerife. Não, progredi. Sabe que sei ler e escrever? Faz-se você suspeito. Nem o Duque em 20 sabe ler, certo, meu senhor? Livros não são para a plebe. Como está a Madre Janet? Acha que ela mudou? Eu não a vi. Já foi embora. E senti falta dela por 20 anos. Ora, mas que estranho. Mandei um aviso e ela respondeu, venha me buscar. Então nós dois viemos à toa. Vamos esquecer. Já estou pronta. Pelo amor de Deus. Essa é a mulher, não é? Sim, meu senhor. Com a minha autoridade. Quem é esse idiota? Sir Renough de Pudsey. Sou sua prisioneira, Volte excelência. Volte para cá. Me solte. Solte-a. Você nunca vai crescer. Estou salvando você. Prendam todos. Não trouxe muitos homens, senhor. Ora, eu estou aqui, eu mesmo faço. Faz o quê? Oh. Em nome do rei John, eu lhe peço. Entregue-se. Estou tentando. Entregue a madre. Pegue. Eu avisei antes. Robin, idiota ou não, ele serve ao rei. Você ainda é um homem livre. Me entregue a moça e pode ir. Sabe que não posso fazer isso. Neste caso, vou ter que persegui-lo. Então, boa caçada, xerife. Que Deus o ajude, Robin. Se ele quiser. Então, esse é Robin Hood. É um homem morto. Sim. Mas ninguém vai matá-lo. Ele é meu. Consegue montar seu cavalo, Sir Renough? Eu não quis machucar você. Não está doendo. Não queria que levasse você. Me levar? Eu é que ia. Eu vou salvá-la da prisão. Isso eu posso fazer. Isso não é da sua conta. Não sei como pareço a você, mas não sou sua Mary. Não consigo me ver vivendo no mundo de novo. E nem por um instante desejo isso.
Quando amanhecer, irei ao xerife. Não faz sentido. De que serviria? Há sempre Deus. Você foi para as cruzadas, não foi? Vale a pena morrer por certas coisas. Eles tinham alma também, os pagãos que você matou. De morrer na prisão, eu não gostaria. Se acontecer, é por uma razão. Eu defendi alguma coisa. Não precisaria de outra vida para fazer isso. O que vai fazer agora? Lutar com o xerife? Mais cadáveres? Já não chega disso. No dia 12 de julho de 1191, uma enorme fortaleza caiu perante a Ricardo, sua única e grande vitória na Terra Santa. Ele estava doente e não desferiu nenhum golpe. No dia 12 de agosto, John e eu estávamos na planície perto da cidade, olhando, enquanto cada muçulmano sobrevivente era levado acorrentado. Ricardo poupou os mais ricos pelo resgate. Levou os fortes como escravos. E levou as crianças, todas as crianças, e mandou que as decapitassem. Quando isso terminou, mandou matar as mães. E depois de mortas, 3.000 corpos na planície, mandou abrir suas barrigas para que nas vísceras fosse procurado o ouro e as pedras preciosas. Nossos religiosos no local, e havia muitos deles, tomaram isso como triunfo. Um bispo colocou sua mitra e nos fez rezar juntos. E você pergunta se já chega? Por que não veio para casa, então? Ele era meu rei. Venha, vamos caminhar. A cozinha ficava ali. E ali guardávamos a cerveja. E aqui, esta era a nossa casa. Tão pequena assim. A porta era aqui. Eu tentei deixar tudo muito limpo. E eu tive razão de amar você. Estranho, eu sei que amava você, mas não consigo sentir como era. Ou quem eu era. Sabe, encontrei a paz, que é a coisa mais difícil. Acho que abracei a religião de raiva. Não está claro agora, mas eu acho que pensei que você ficaria mais zangado se eu me casasse com Jesus. Não foi um bom começo. Durante meses, na hora de dormir, eu pensava em você. Ou minhas confissões eram inveja do convento. Fiz preces intermináveis e paguei grandes penitências. Mas só o tempo ajudou. Encontrei paz. Agora, eu não sonho mais com você, Robin. Eu levarei você amanhã para Nottingham. Acho que um dos meus dentes está mole. Eu não queria magoar você. Mas parece que é só isso que eu faço. Você nunca escreveu. Eu não sei como. Thank you.
Você dormiu bem? Uhum. E você? Então, para Nottingham. Para a abadia antes. Minhas coisas ficaram lá. Naquela confusão. Bem, vai ter que montar comigo. Sempre fiz isso. Será que ainda sabe? Estavam aqui no jardim e os homens vieram. Os homens vieram. O xerife e o idiota. Nós corremos, eu corri muito mais, mas pegaram as outras e as levaram. Levaram. Se tivesse ficado fora disso, estariam aqui agora. Acredita nisso? Pensa que é você que o xerife quer? Sou eu. Johnny e eu. Está sentado em seu castelo, John, nos esperando. Me leve para Nottingham. Oh, não. Você não. Nós é que vamos. Eu vou a pé, se for preciso. Leve-as para o acampamento. Nos encontramos depois. Meu Deus, como eu gostaria de ser homem para poder bater em você. Essa é a minha Mary. Ele nunca verá. Eu o conheço. Ele gosta um pouco do perigo. Provoca, procura. Vou esperar. Estamos vendendo muito poucos. Tecidos da melhor qualidade. Tecidos da melhor qualidade. Tecidos da melhor qualidade. Continua tudo a mesma coisa. Oh, oh. Devemos prosseguir? Por que não? Não temos nada a perder. É isso mesmo. Vê alguma coisa, John? Ainda não. Ele sabe que viríamos. Deve estar observando, esperando. Mas não há nenhum soldado. Até agora. Ah, Robbie. Onde? Só estou vendo a gente do mercado. Veja uma carroça com 3 cavalos. Um para puxar, mas 2 para empurrar? Quase que lamento. Agora, depressa. Sim, senhor.
Chegou. E agora? São os mercadores? Vê alguma mesa? Ei! Por que não saímos para pegá-lo? Por que saiu se ele vai entrar? Ah, lá estão eles. Não faz bem ficarem fechadas o dia todo. O quê? Andem por onde quiserem. Não sei do que ele está falando. Eu também não entendi. É. Ei, vocês! Vocês, moços! A mesa não pertence a vocês. Ela é nossa. Estava vazia. Não faz diferença. O que é meu é meu. Agora tratem de sair daqui. Eu preciso dela. Eu compro do senhor. Não está à venda. Sou bom em fisionomia. Conheço você, não é? Eu podia jurar que... aquela carroça não é sua. É do gordo. Ficou a semana inteira. Partiu hoje de manhã. Vocês são ladrões. É tudo seu. Ora, sejamos justos. É demais. Escuta, se não for embora, vou ser obrigado a abrir você daqui até aqui. John. Quanto tempo vão nos manter aqui, irmã? Ora, pare de fazer perguntas tolas. Vamos andando. Eles nos mandaram caminhar. É loucura entrar lá. Só existe uma entrada. Vão fechar o portão sobre nós. Poderíamos voltar amanhã. Veja! Frigideiras, panelas de ótima qualidade. Ceramento. Só potes e panelas. Lindos potes e panelas. Potes e panelas. Potes e panelas, irmãs. Tem uma carroça logo depois do portão. Você não deveria estar aqui. Dá para vê-la? Não podemos comprar suas panelas. Somos prisioneiras. Deus Todo-Poderoso está vendo a maldita carroça. Você profanou o nome do Senhor. Quem é você? Oh, Jesus Cristo. Eu sou um amigo da amada Janet. E se não sairmos daqui, todos nós morreremos. Corta essa corda de uma vez. Agora, fuja! Parem a carroça! Parem aí! Atrás deles, soldados! Pra cima! Onde estão seus arqueiros? Façam-os sair! Thank you.
Aquele é Robin Hood. Qual deles? Aquele. Depressa com isso, depressa! Puxem! Vamos, puxem! Vamos! Robin! Salte! Saltar? Vamos, vamos! Eu vou me machucar. Vamos logo! Ai! Fiquem parados aí, vamos. A espada era dele. Devia ter me ensinado melhor. Dois homens velhos, meu bom Deus. Dois homens velhos. Esse não está vivo. Tome conta dele. Quanto aos outros, mande cortá-los e enterrá-los. Você aí. Levante! Levante o portão! Impossível, senhor! Como? Eu deveria deixá-lo sair. Vou trazê-lo de volta. Trazê-lo de volta? De Sherwood? Você nem vai encontrá-lo. Eu sei que vou. De armadura, na floresta? Você vai afundar até os ombros no lodo. Eu já tentei, já fui atrás dele. Nem deu para ver seus arqueiros. Só as flechas nos corpos dos soldados. Eu vou pegá-lo. Você falhou. E não gosta disso. Está certo. Reúna os homens. Levante o portão. Pegue isso. Me dê seu arco. Suba lá e vigie. Vamos. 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 Eu já não estou mais em idade de fazer isto. Ah.
Ela nunca teve muito jeito com carroças. Você está bem, irmã? Estou. Será que virão atrás de nós? Will nos avisa a tempo se vierem. Você está bem? Não existe nenhuma outra feira igual a você no mundo. Amém para isso. Você é maravilhosa. Seu rosto, sangue. Sangue? Nossa, idiota. Mary. Você engordou bastante, hein? Eu? Que dia hoje? Não tinha um igual desde que parti. Eu também não. Fazíamos mesmo essas coisas, é? Todo o tempo. Como é que eu suportava? Robin, quando eu vi você na muralha, eu pensei que ia morrer. Por que tive que partir? Vamos ver como é que você está. Só algumas contusões e alguns arranhões. Você ainda é o mesmo. Robin, você tinha um corpo liso quando partiu. Rijo, sem marcas. E você era meu. Quando partiu, pensei que morreria. Tentei até morrer. Entrei na floresta, não longe do acampamento. Me deitei perto de um riacho e me cortei toda. Um passante idiota apareceu e me levou para Abbey, é o que dizem. Chega de marcas, Robin. É demais perdê-lo duas vezes. Sabe que eu nunca beijei uma freira. Será que é pecado? Estão chegando. Toque, vamos usar o seu arco. Está bem. Será que já não foi bastante para um dia? Eu não vou demorar. Vejo você no acampamento. Não vá. Eu só quero olhar para ver quem me seguiu.
Depressa, para trás. Vamos sair daqui. Vamos embora. Da próxima vez que entrar em Sherwood, mantenha a viseira baixada. John, espere. Eu represento o rei diretamente. Jamais gostei muito do seu rei. Você é súdito dele. E seu vassalo. Ele não reina aqui. Não em Sherwood. Você governa, não é? Devo reverenciá-lo? Não ia querer você a meu serviço, meu nobre. Conheci gente igual a vida inteira. Você é tudo contra o que eu luto. Você é o inimigo. Você come carne macia. Nós comemos pão e queijo. As leis não podem tocá-lo e não há crime pelo qual seja punido. Se matamos caça, nos arrancam os olhos. Esta é a minha floresta. Viverei aqui como eu quiser. Venha de novo e eu matarei. Calma. Parece muito bom. Muito bom. Vocês lutaram? Um pouco. Você prometeu que só ia olhar. Inferno. Meu pai trabalhou 30 anos e só deixou uma panela de ferro, um cobertor e uma maldita colher. O xerife? Não, o idiota. Não o matou? Não. Diz que esta é minha floresta e que tudo que eu quero é viver aqui com você. O que está procurando? Vestígios de Marian. Ou Madre Janet. De qualquer uma. Uma boa mulher, a Janet. Foram anos de esforço para acalmar meu corpo, mas não consegui. Pude olhar para os homens e não sentir nada. Vê, estou olhando para você. Toque em minha mão. Segure. Eu não disse. Já não sinto mais nada. Pensar no que fiz não faz sentido. Querer morrer por amar você. Devo ter sido alguma outra pessoa. Deixe-me abraçá-la. Robin. Houve muitas mulheres durante as grandes cruzadas. Muitas. Não me conta. Como quiser. Quantas? Muitas. Mas todas eram contra você. Eu... estou velha e feia. Sobrou alguma coisa para você? Tenho sentido tão pouco há tanto tempo. Robin, me aperta. Me faz gritar.
consigo parar de sorrir. Isso é ótimo. Vamos poder ter dois quartos na casa desta vez? E um tapete no chão? Está bem. Eu iria gostar. E uma cama com cobertores? E sim, uma cômoda com roupas e... Ouviu isso? Oh, Jesus Cristo Todo-Poderoso! Não! Você é Robin Hood, não é? Mas que inferno! Eu disse ao povo do mercado que era você. É Robin, meninos! Eu disse pra eles! Robin voltou pra Sherwood. E eu os trouxe porque sabia o caminho. São quase todos das fazendas das redondezas. Estou aqui para servi-lo e lutar contra o rei. Toque? Sim? Dê comida a eles. É pra já. Venham, filhos. Vão nos dar comida. Que seja, então. Vá lutar com os xerifes e os reis. Eu amo você e estou orgulhosa. Mas se pudesse fazer voltar o tempo por 5 minutos, daria minha alma por isso. Você aí, mulher. Onde está o rei? Na tenda maior, é claro. Portanto, vá até o Papa e diga-lhe que se o seu arcebispo puser um pé na Inglaterra, eu cortarei a maldita cabeça dele. O próximo. John. Você ainda vai demorar? Já vou. Eu tirei toda a roupa. Quer ver? Toda a corte está aqui. Ah, isso não importa. Eu acho você bonito. Agora vá. Sir Ranulph, o que quer em nome de Deus? Soldados, majestade. 200 soldados. 200? Em nome de Deus, pra quê? Pra lutar com o inimigo, majestade. Que inimigo? Eles são tantos. Robin Hood. Pensei que ele tivesse morrido. Não, ele voltou a Sherwood. O xerife não consegue dominá-lo? Preciso desperdiçar meu tempo com um ladrão comum? Meu exército espera por mim em Dover e estou de partida para a França de manhã. Mas, majestade, o povo fez desse homem um herói. Passam para o lado dele as centenas. Ele se tornou uma lenda. Já tentou lutar contra uma lenda? Só com meu irmão. Querem se levantar contra a vossa majestade? É mesmo. É mesmo? Esteja em Dover amanhã de manhã. Vou lhe dar quantos homens puder. E diga ao xerife que terei a cabeça de Robin. Ou terei a dele. De um jeito ou de outro, eu vencerei. Aqui, por favor. Leva para casa.
Será que essas manchas vão sair? Claro, o braço que segura o arco fica reto e você puxa em direção ao seu rosto, certo? Assim. Vamos lá, dois, três. Assim. Vamos tentar mais uma vez. Direção, vocês. Não, assim. Assim, assim tá certo. Foi generoso. Ele mandou um recado. Quer a cabeça de Robin? Ou a minha? Siga-me. As tropas foram postas sob meu comando. Não no meu condado. Siga-me. Em frente! Alto, vamos esperar. O quê? Aqui? Estamos perto bastante. Robin. Que é? Quantos são? Muitos. E estão acampando. Mas em campo aberto? Pensei que viriam atrás de nós. Eles virão. Will! Tuck! O que houve? O xerife está no campo com um exército, com 100 soldados, talvez mais. E são bons pelo jeito. E onde estão? Estão acampando perto de Kilkley. Viram atrás de nós ao amanhecer. Quero todos em posição hoje. Anda, depressa com isso. Vamos, vamos, depressa. Vamos. Vamos, vamos. Isso, isso. Vamos embora. Estas peras estão absolutamente deliciosas. Mas que inferno. Ele ainda está comendo. Ainda? O que está esperando? Mais soldados? Pensei que já tivesse bastante. O que vamos fazer? Esperar para ver. Thank you.
Não, obrigado. Vamos embora! Adiantar a coluna! Vamos! É um ataque, meu senhor! Todos em guarda! Todos em guarda! Tome! O que aconteceu? Nada. Nada? Nós atacamos e ninguém nos seguiu. Nós vamos sair da floresta e lutar em campo aberto? Parece que esse é o plano. Seríamos massacrados. Ele acha que somos idiotas. É o que ele espera, eu sei. Então ele é um tolo. Ele pode ficar sentado lá para sempre. É impossível cercar uma floresta. Will? Eu vejo da seguinte maneira. Se ele entrar, nós o pegamos. Toque. Ficamos aqui. O homem é louco. Você não pediu meu palpite. Acho que um homem louco é o bastante. Ele está lá, Merlin, esperando por mim. Que fique. O nevoeiro está subindo. Você parece tão frio. Este lugar é tão bonito. A floresta, seus ruídos, tudo está tão vivo. Eu estive pensando, sabe, em todas as mortes que já vi. Quase não perdi nenhuma batalha e não me lembro das que venci. O dia é nosso, Robin. Ricardo costumava dizer, e depois já era outro dia. Mas para onde foi esse dia? Você é tão linda. Senta perto de mim. Você me ama? Diga. O que foi? Nada. Nada. Vai lutar, não vai? Acho que sim. Você ouviu, John? E Will e Tuck disseram que é loucura. E daí? E é só isso que ser morto significa? Eu tenho muito mais para dizer quando chegar a hora. Que essa seja a hora para Deus, pode levá-lo também. Então tudo está nas mãos dele. Acha que sou velho? De cabelos brancos, pois não sou. Oh, Robin, seria jovem para você se pudesse. Ainda sou o mesmo homem. Você me viu na muralha? Vi, sim. E se você voltar, haverá outro amanhã, não é? E mais outro. E será cada vez menos o Robin de antes. E então um dia... Você verá. Não, não verei. Não ouvirei as canções sobre o bravo Robin. Terei partido. Partir? Por quê? Porque faria tudo por você, menos planteá-lo. Vá lutar com seu xerife e que Deus esteja com você. Que o sol brilhe, que o dia seja maior, mas... Mas, Robin, nunca vou querer saber. John. John, farei tudo o que você pedir.
Partirei daqui. Ele nunca me achará, mas impeça a Robin. De quê? Não deixe que ele se lance contra o xerife. Como? Ele não lhe contou? Lutar com o xerife? Não seja tola, não tem chance nenhuma, seria chacinado. O que, que ele está pensando? Esses meninos conosco são camponeses. Diga a ele, você é o único, ele vai ouvir. Eu? Dizer não a Robin? Só desta vez. Mas nós sempre andamos juntos. Eu nada seria sem ele. Mas eu quero ele salvo, só isso. Eu disse que iria embora, o que mais você quer de mim? Eu não pedi coisa alguma. Você jamais gostou de mim. Você é a esposa de Robin. Vamos, confesse. Você é a esposa de Robin. Se tivesse sido minha, eu nunca teria deixado. Vá para o inferno. Você esteve junto dele todo esse tempo, eu vou perdê-lo. John! Oh, John! Tomarei conta dele. Não chore. Ele voltará. Nós vamos lutar. Eu sei disso. Ela contou? Sim. Então? Me pediu que não fosse. E você resolveu o quê? A loucura. E daí? Bom, eu disse a ela que você estaria perdido sem mim. Essa poderá ser a pior parte do dia. Duvido. Adeus. O quê? Que Deus o acompanhe. Se ele assim decidir. Thank you.
sabia que você viria. Será um homem contra o outro. Eu sei. Eu queria resolver isto com os campeões. Um de seus homens contra o meu? O vencedor terá a glória. E por que aceitaria Robin? As chances são de 4-1. Por que devo dar vantagem? Eu sou um campeão. Ah. E eu sou o outro. Se eu perder, meus homens são seus. Sem mim, não vou incomodá-lo. Voltarão para casa. E se eu perder? Seus soldados abandonam o campo. Essas são as minhas ordens, entendido? Deixar essa escória sair simples assim? São as minhas ordens. Saiam do campo. Eu prometi que ia cuidar de você. Prometi a ela. Ela se foi. De qualquer modo. Eu matarei Robin se você falhar. Não. Tem que manter a minha palavra. Até logo, John. Pode ir. Deus esteja conosco, Robin. Se perder, nós atacaremos. Robin.
consegui impedir. Pelo amor de Deus, Robin. Os homens para a floresta. Vamos voltar. Você é um homem forte. Qual é seu nome? Me chamam de João Pequeno. Muito bom. Vejamos se você é alto. Robin. Olha seu estado. Você voltou. Consegue segurá-lo? Vamos levá-lo para a abadia. Meus remédios estão lá. Pensei que nunca mais fosse vê-la. Uma mulher com a sua palavra, né? Que bom que você voltou. Lá pra cima. Fique quieto! Fique quieto! Para onde será que foi o dia? Deve ser 6 horas. E que tipo de abadia é esta? Ninguém avisa as horas? Sente muita dor? Não. Só estou cansado. Já estive pior. O xerife morreu bonito. Homem de coragem, sabe? E o melhor deles hoje. Os anos enfraquecem a gente. Eu deveria desistir, sabe? Acho que nunca mais terei um dia como hoje. Ainda assim... John.
John, e se eles nos seguirem? Vou ficar lá fora. Fiz o que pude. Eu sei. Vai aliviar a dor. Mas que homem, John. Ninguém é mais gentil no mundo, nem terrível como ele. Você ouviu? Eu devia ir cuidar dos meus homens. São todos muito corajosos. Eu pretendia ir. Eu gosto de seu remédio. Não sinto dor alguma. Passaremos uns tempos na floresta. Você cuidará de mim até o Sarari. E depois, grandes batalhas. Nossa vida será cantada. Minhas pernas estão frias. Eu sei. Eu não sinto. Eu disse que você não sentiria a dor. O que foi que você fez? John! Eu fui envenenado. Me ajude. Ninguém pode ajudá-lo agora. Jesus, Mário. Por quê? Amo você. Mais do que tudo. Amo você mais do que as crianças. Mais do que os campos que plantei com as minhas mãos. Amo você mais do que as preces da manhã, ou a paz, ou a comida que como. Amo você mais do que a luz do sol. Mais do que o corpo ou a alegria, ou mais um dia. Amo você mais do que a Deus. Eu jamais tive um dia como este. Mas é melhor desse jeito. Veja seu estado. Eu estou bem. Não se preocupe. Não. Não. Pegue meu arco. Coloque juntos e nos deixe lá.